mulher só, só, só. Eu só quero ser feliz com meu xodó. Eu sou um homem de uma mulher só. Deus deu a forma pra ti. Ai, amiga, não chora, fica chorando por causa de macho. É, mas eu gosto desse macho. Ele veio com essa porcaria desse celular só pra me agradar, porque tá me traindo. Manda, tu tem que pelo menos agradecer, porque ele tá te dando alguma coisa. Esses machos de hoje em dia traindo não dão nada pra mulher. Mas eu vou arrebentar com a cara dessa égua. Nossa, que babado! É, velho, não dá mais pra gente ficar junto, não. A partir de hoje eu não venho nunca mais aqui. Por que já? Ai, mano, o que é que tu vai fazer? Pelo amor de Deus! Solta! Não, olha, mano. Tu me solta, senão vai ser tu! Periquita descobriu todo o nosso relacionamento, velho. De rocha. Aí ela me ameaçou, se eu não deixasse tu, ela não ia mais ficar comigo. É, logo agora que eu te dei o iPhone pra dar pra ela, é aquela égua. É eu que te sustento. E... Peraí, mano, eu não vou bater em ninguém, peraí. Não, velho, eu vou pegar o telefone, vou fazer ela te devolver. A partir de hoje eu não quero mais. Ei, ei, não, senhor! Tu vai ficar com ela sim! Sabe por quê? Porque ela é minha amiga. E não tem problema de eu dividir tu com ela, não. Ei, desde quando eu sou tua amiga? É, desde muito tempo. A gente é a melhor amiga. Amiga. É? A amiga? Sei, sua amiga, sua interesseira. Não sai pra lá, invejosa. Vixe, é o cão. Olha, minha amiga, ó, meu telefone tá quase queimando. Quanto der pra ele, tu dá um 15 pro Max. E eu vou fazer um cafezinho agora pra gente, bem gostoso, ó. Bruxa.